No som da vida, no jardim da saudade, a lembrança avivada das belas aventuras. Praticávamos a mais plena forma de unir, confirmando a vida gerada pelos sonhos. Diante da saudade, na paixão que não termina, percebendo seus sentidos nos meus, acarinhando os caprichos dos exclusivos caminhos, aqueles que nos promoviam a realidade dos prazeres, formado por desejos na alegria de compor as doces cantigas, direcionando a vida na sólida estrada dos contentamentos. Imaginamos sobre ideias, propondo-nos prosperar em sentimentos, injetando vida na própria vida, enfocando acontecimentos distribuídos pelas atitudes. Saudade é o que nos faz continuar na busca pelos antigos carinhos, acreditando nas mesmas ocorrências, onde éramos uma só criatura, em um único universo, o mesmo que ainda habitamos, formado por atos de nossas autorias, resultados dos mesmos sentimentos. Vivemos a unicidade do grande querer, no amor, esse mais que puro amar, ilustrando o tempo com sorrisos de contentamento, mostrando-nos plenos em luminosidade. Ainda carrego seu jeito de amiga, companheira e amante, sentindo todos aqueles explosivos prazeres, tornando parte exclusiva do convívio. Não importa se estamos na distância, pois o que nos faz seguir é jamais deixarmos as lembranças fugirem ou se afastarem. Cultivamos o melhor dos desejos para o contentamento das realizações. Ainda creio nesse amor, que não se faz ausente em momento algum.